Boa tarde, pessoal. Essa aqui, ó, é uma lareira de jardim feita com roda de trator. A gente achou a roda num ferro velho aqui próximo e colocamos alguns adornos nos pés e na lateral aqui. Usamos tubo 5/8 e ferro 5/16 para fazer o colonial. A roda tem 68 centímetros de diâmetro e ela é bem grossa, né? Por ser uma roda de trator, ela é bem um aço grosso. Isso vai fazer com que ela dure mais tempo. Então vamos acompanhar como foi feito? Vamos lá.